O Angelo del Signore, annunziamo Maria, consapevole dello Spirito Santo. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Eis escrava del Signore. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Il Verbo divino incarnò. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Rogai per noi, Santa Mãe de Deus. Oremos. Infundi, Signore, a vostra graça nas nossas almas, para que nós que per anunciação do anjo conheçamos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição, por Cristo nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O nosso auxílio vem do Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Contemplamos hoje, sexta-feira, os mistérios dolorosos do Terço. E no primeiro mistério contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Jesus, nesta hora de agonia, convida os seus discípulos a vigiar e orar com ele. No silêncio e na oração, ele prepara-se para cumprir a vontade de seu Pai. Mas os discípulos adormecem e não compreendem a razão do comportamento de Jesus. Muitas vezes também nós, tal como os discípulos, desleixamos a oração e pouco nos dirigimos a Deus para pedir-lhe luz e auxílio necessário para enfrentar com coragem as várias situações que a vida e o dia a dia nos apresenta. Então, neste mistério, peçamos a Jesus e a Nossa Senhora a graça de podermos compiere sempre a vontade do Pai, como eles fizeram, porque só na vontade de Deus que se encontra a nossa paz. Pai nosso, que estáis no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vostra vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres. Bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres. Bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres. Bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres. E bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco.
Bendita sois vos entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Fátima, no segundo mistério doloroso, contemplamos a flagelação de Jesus à coluna. Saindo do pretório de Pilatos, depois de ter recebido a condenação, levam Jesus para ser flagelado. Todos os soldados o acusam, insultam e escarnecem, mas Jesus cala-se. Ainda hoje o Senhor fica em silêncio diante das nossas ingratidões, dos nossos esquecimentos e desprezos que padece. E com grande delicatezza e un amore che ganha cada resistência, Ele apaga os nossos pecados com o seu sangue, quando nós com humildade aproximamos-nos a Ele no sacramento da reconciliação. Perdoa-nos com o seu amor. Quando nós recorremos à Eucaristia e vamos a isto, ao sacramento da reconciliação, Ele torna-nos, dá-nos a sua força e diz-nos para não termos medo e para confiar-nos nele. Rezemos então neste mistério para que, meditando na paixão do Senhor, também nós aprendamos a ser pacientes e caridosos com os nossos irmãos. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima. Terceiro mistério doloroso, contemplamos a coroação de espinhos de Jesus. Contemplando Jesus coroado de espinhos, podemos refletir neste mistério sobre quantos dos nossos pensamentos coloca a coroa de espinhos na cabeça de Jesus. Quantas vezes a nossa incredulidade perante o agir de Deus, o fazer do nosso ponto di vista un idolo, o não procurar e não pensar segundo a sua vontade, o nosso modo di agire assolutamente umano, leva Jesus à morte e o coroa de espinhos. Peçamos então nesta dezena a Maria Santíssima a graça de alcançar uma virtude tão preziosa, que se chama humildade, para sabermos colocar Deus sempre no primeiro lugar, para deixare spazio a Ele na nossa vida e che o seu coração imaculado nos ensine o verdadeiro abandono nas mãos de Deus. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Fátima. Quarto mistério, contemplamos a subida de Jesus ao Monte Calvário, levando a cruz. Jesus, coroado de espinhos, insultado e escarnecido, e conduzido para a crucifixão. Depois de ter sido condenado à morte, entrega-lhe a cruz, na qual deve ser crucificado. E Jesus abraça, toma con amor, para nos mostrar che este è o caminho e a estrada para a nossa redenção, ou melhor, para alcançar a nossa salvação. Então, a exemplo de Jesus, perguntemo-nos se sabemos aceitar e acolher a cruz de cada dia con amor, sabendo que ela é o caminho para a nossa salvação. Peçamos ajuda à Virgem Maria. E peçamo-lhe a graça de sabermos levar a nossa cruz de cada dia, com grande fé, com esperança e, soprattutto, com amor. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós.
No quinto misterio doloroso contemplamos a morte de Jesús na cruz. Antes de morrer na cruz, quando gli faltava ainda l'ultimo respiro, o Signor quis entregarnos un ultimo grande presente. E foi mesmo sua mãe que a entregou a João e nele a cada um de nós. Portanto, Nossa Senhora torna-se um caminho para encontrá-lo. É sempre através de uma mãe que nós conhecemos o seu filho e podemos aprender a amá-lo sempre mais. Portanto, recorremos a ela com grande confiança, entregamos-lhe toda a nossa vida, os nossos sofrimentos, as coisas que nós não percebemos, colocando-la dentro o seu coração, porque ali é um caminho seguro para chegar sempre a Deus. E pedimos-lhe uma graça, em particular, nesta última dezena, de poder viver este avvento como um caminho de preparação, com ela, para chegar ao encontro de Jesus, para permitir a ele de nascer, de entrar dentro do nosso coração e das nossas vidas. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Fátima, rezamos estas últimas três Ave Marias, concluindo o nosso terço, per las intenzioni del Santo Padre, per tutta l'Iglesia, per alcanzare le santas indulgencias, per la conversione dei poveri peccatori e per la pace nel mondo. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Salve, Raigna, mai di misericordia, vida dussurra, speranza nostra salve. A vos bradamus sgradados, figlius di Eva. A vos sospiramus gemendo, sciurando, neste valle di lagrimas. E poi, avvocata nostra, se vostros oius misericordiosos a nos volvei, depois deste desterro non mostrai Jesus, o clemente, se sempre Virgine Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will bless now the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Oremus. Bendito sei già il Signor, fonte e origine di tutte le benzons, che sempre promuoveis a pietade sincera dos vostros fieis, por intercessão da benaventurata Virgine Maria e dos santos Francisco e Giacinta Marto. Assisti benignamente os vostros servus, e fasei che levando consigo este simbolus de fe e pietade, sobre os quais invocamos a vostra benção, se vanno trasformando immagine del vostro figlio, e le che Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Signore esteja convosco. Abençoe-vos Deus, Todo-Poderoso, Pai, Figlio e Espírito Santo. Ide in pace, e o Signore vos accompagne. Permaneçamos in silenzio neste lugar, esperando o inizio da Santa Missa.